coisinha minha, tudo bem? Espero que sim, bem-vindos a mais um vlog aqui neste canal. No vlog de hoje vocês verão a saga em um breu para chegar em uma tradição aqui que é acender fogueira aqui na roça, ó. Já estou aqui perto da fogueira, mas vocês irão ver como foi o caminho para chegar até aqui. Porque a gente tem que fazer o nosso forrozinho. Então eu espero que vocês gostem. Deixa muito like, compartilha, inscreve-se e até... Aliás, não posso encerrar o vídeo porque estamos começando. Mas é isso, a fogueirinha já está ali, aqui na mesa, ó. Já começamos a comilança, uma garrafinha de café. Quero esse café coisinha, aqui toda a família e é isso. Curte, compartilha e partilha o vlog e essa saga no breu.